Não sei se dá pra vocês ver aí, mas esse laser ele é com a ponta ajustável, né? Olha só o estrago que ele tá fazendo na caixinha. Esse laser vocês podem estar adquirindo. Meu Deus do céu, olha o traço que ele tá fazendo nessa caixinha. Aproveitem, leve. O foco dele vira desde uma bolona até uma bolinha. Olha isso daqui, ó.